Gosta de desenhar e sempre quis aprender a fazer o personagem do seu anime favorito? Conheça o curso de desenhos Método Fanart 3.0, um curso que vai te ensinar as técnicas e segredos para fazer sua fanart e criações ficarem incríveis. Clica no link na descrição e confere esse curso incrível, tenho certeza que você vai curtir. É viúvo. É porque ele pode perder as tuas coisas? Então, né, cabelo do Jiraiya for the win. Você tem sapo? Eu também tenho. Você também tem. Se você tem sapo, eu também tenho. E agora? Morreu. Se vocês têm sapo, e eu então? Nossa! O cara veio seco de entrada dinâmica no cabelo do Jiraiya, mano. GB, qual build você recomenda com Neji e Obito? A mais tryhard que eu usei recentemente era a formação de Shamotira do Obito e a palma do Neji. A Ultimate você pode escolher entre as duas. Eu travo e nunca acerto. Estranho, mano. Pra mim, se você travar, a chance de você errar é quase nula. Temos um cura, dois curas, um defesa e um ataque. Salve, Pandex, meu brother. Tranquilão? Como é que tá? Tô de boa, mano. Eu tô testando que eu quero aumentar a quantidade de horas da live. Aí hoje e amanhã eu tô testando começar mais cedo. Comecei às 3h30 aí. E quinta e sexta eu vou testar terminar mais tarde. Pra ver qual é o melhor horário aí pra mim manter aí a live com mais tempo. Toma aqui um Rasenga do Boruto. Quase peguei. Ele pegou um ninjutsu definitivo. Não sei qual ninjutsu, mas pegou. Toma. Tem um cara tentando salvar o curinha deles. É outro curinha. É um curinha tentando salvar outro curinha. Mano, eu não aguento mais esse Gamabunta. É muito chato, cara. Ele atrapalha muito. Ele atrapalha demais, cara. Meu Deus, para de correr, cara. Chato demais. Cara chato, mano. O que foi que me acertou? Nem viu que me acertou, mano. Acho que foram as esferas, né? Tá. Morri de queda, porque sim, né? Porque o jogo dá aquela bugada. Eu te liberou hora extra, então? Sabe como é, né, mano? Abre aí a bolinha, abre. Toma. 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 Que? Peguei. Não dá tempo dele se curar quando sai das esferas. Acertei ele ainda. Quê? Substitui de novo? Ah, mentira. Cancelou meu ultimate com essa merda. Boa, nice Jinton. Que isso, hein, Nameless? Pegou logo os dois no Jinton, mano. Top demais. Que isso, hein, nice Jinton. Cancelou meu ultimate, mas não cancelou o Jinton. Pô, já que vai fazer mais tempo... vai rolar aquele fighter saboroso. Tô gostando de ver os vídeos do Gogeta. Então, hoje eu não sei, mas amanhã eu acho que vai rolar. Ah, cara, essa ult do Shisui é muito chata. Pera lá. Salve, Edu, como é que você tá? GB virou douradinho? Virei, mano. Infelizmente, eu caí na maldição. Eu fui marcado com a marca da maldição. Caraca, me focaram hard, hein? Tô.
Os caras correm atrás de mim e esquecem de olhar pros lados, vocês repararam? Eles correm atrás de mim e esquecem de olhar pros lados. Toma. Nice, time. Nice, time. Ué? Como que eu morri? Ah, mano, aí o jogo trollou, hein? Salve, Noob, como é que você tá, meu brother? Tranquilão? Essa live vai pro YouTube? Mano, a grande maioria vai. A chance é muito grande de... Beleza. Tomou. Nossa, se lascou muito. Cancelamos a bolha dele. Cancelamos a bolinha dele. Esse defesinho aqui foi petecado. Petecado com sucesso. Toma. Quer outro Rasengan? Eu tenho outro pra você. Ih, errou o vento ascendente da folha. Coitado. Aí fica chateado, hein? Tomou outro. Toma. Toma. Então agora vem. Ah, não vieram, né? Não vieram, né? Tomou. Olha lá. Ah, o Toimin, filha da mãe. Tá quase no bico. Vai acabar o ult dele, ele não vai conseguir me acertar. Boa, mano. Distraíram o cara pra caramba. Acabou a ult, ele não conseguiu me acertar ainda. Quase sobrevivo. Posso fazer um negócio, GB? Depende. Não sei que negócio é esse. Oi? Acabou. Ganhamos. Eu sou muito ruim de Odama Rasengan, mano. Na moral. E bem, é normal melhor jogar melhor de personagem do que com a gente cria? Sei lá. Acho que não. A feira do mês. Salve, Jean. Você mesmo, meu brother. Faz 50 anos que eu tô te procurando pra te dar os seus bônus de sub, mano. Como é que você tá, meu querido? Tranquilão? Se você quiser aí que eu te coloco no grupo dos subs, se você quiser que eu te coloco de cargo de VIP no Discord, por favor, mano, me manda uma mensagem pra eu poder falar com você depois da live e te dar os seus bônus. Porque caso você vença o sorteio do gift card, se você não estiver aqui na hora da live, eu tenho que entrar em contato com você. E se eu não tiver como entrar em contato com você em 24 horas, você perde o gift card. Então eu não quero que você perca o gift card. Eu quero que você ganhe o gift card. Então se você vai ganhar o gift card, você tem que ter o contato. Se você não tem o contato, você não tem. Parei. Oh, 2 dias pra sair. Gragatica, gragatica. Curinha tá apaixonado. Isso, bate em mim assim no Kaiten. Caraca, tá todo mundo aqui. Toma. Aqui é GB tanque. GB é o tanque. É GB é o tanque, irmão. Respeito, GB é o tanque. Caraca, me PT caro. Pam, pam, para, pam. Já tô bom que eu já tô quase de ult. Já tô quase de ult, eles nem se tocaram ainda. GB já tá quase de ultimate, eles nem se tocaram. Pam, tam, taram, tam. Poim, poim, poim. Cabelinho de girai, é. Cabelinho do gireco. Certo? Agora, o que eu vou fazer? Olha o sapo! O cara logo saiu do meio da parada.
Essa build com a base é muito boa, cara. Putou em mim. Ih, esse daí morreu. Aquele ali faleceu, clã. Só pegar outra base, hein. Aquele ali faleceu de leve. Você pode me falar uma build boa de ataque com DLC? Mano, eu gosto de usar Pacto da Kurama com qualquer outra coisa. Nada aí, irmão. Tomou outra. Não foi dessa vez que esse curinha pegou essa base, hein, mano. Cuidado com a ferramenta de raio roxo. O cara ultou pra não morrer. O cara ultou pra não morrer. O cara mandou a ult da Tsunade no bagulho, velho. Na moral. Ah, coitado desse cura. Ah, coitado desse cura. Mano, o cara vai sonhar comigo. Esse curinha vai sonhar comigo. Na moral, jogou muito, mano. Jogou muito, Rafa, na moral. Vocês estão em call no Discord? Não, mano, geralmente quando eu jogo Shinobi Striker eu não entro em call com a galera, não. Pra garantir que a galera não fale alguma besteira. Passando os perrengues, que isso, mano. Se tiver alguma coisa que eu possa ajudar, conta comigo, mano, Jean, tamo junto. Vai ter minigame hoje? Não sei. Vou ver. Vou pensar. Aqui nós tanca tudo que vocês têm pra jogar em nós. Agora eu vou morrer. Oh, morri. Entendi, bugou tudo. Valeu, GB, vou testar aqui, que é isso, tamo junto. GB, dança do... ralo? Com shuriken? Dança do ralo? Buguei. Tô suave, a internet tava ruim. Não tava jogando nem assistindo nada. Entendi, mano, tranquilão. Tio GB, se o pato perde a pata, ele fica manco ou viúvo. Ele fica manco e viúvo. É porque ele pode perder as tuas coisas? Então, né, cabelo do Jiraiya for the win. Você tem sapo? Eu também tenho. Você também tem. Se você tem sapo, eu também tenho. E agora? Morreu. Se vocês têm sapo, e eu então? Nossa! O cara veio seco de entrada dinâmica no cabelo do Jiraiya, mano. Já tô com meia ult de novo, clã. Vê se pode uma coisa dessa. Já tô com meia ult de novo. Esses caras vão sonhar comigo essa noite, irmão. Na moral. E aí, Shibu, como é que você tá, mano? Tranquilão? Suavidade? Fala comigo. Tô... você foi cancelado pelo cabelo do Jiraiya. Ferramenta do raio roxo, irmão. Sinto lhe informar. Sinto lhe informar, mas ferramenta do raio roxo. Ganhamos, clã! Cadê o GB Douradinho? Ele tava te xingando. Mano, é mó comédia aquele Douradinho, velho. Filha da mãe. Ele saiu fora já. Filha da mãe aquele cara, mano. Ainda bem que o pessoal da live entendeu.